A agência COICA apoia o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento e CEFOP com fundos para a realização do Programa de Estágio aos Jovens. O secretário de Estado para a Formação Profissional e Emprego assinou esta segunda-feira o acordo com o PNUD para facilitar o Programa de Estágio aos Jovens. O programa conta com o financiamento da agência COICA no valor de 6 milhões. O acordo vai durar 5 anos e tem o objetivo facilitar o projeto para a capacitação de habilidade de emprego e empresários aos jovens. O programa vai priorizar os jovens que terminaram já o estudo nas universidades para continuar um estágio nas instituições de Estado. A vice-representante do presidente do PNUD em Timor-Leste, Lazima Onta Bata, afirmou que são 125 jovens que beneficiaram o programa e estes têm já emprego. O secretário de Estado para a Formação Profissional e Emprego, Alarico do Rosário, agradeceu a COICA e PNUD pelo apoio. A CEFOP planeia abrir vagas aos jovens para preencher o programa de estágio nacional em novembro deste ano. Entretanto, o estágio conta com 700 jovens e vai durar 4 meses nas instituições de Estado. Ezequiel Freitas e Hélio Gaio na reportagem. Hi, telespectadores, a tua informação atuais no factuais que está lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecê-lo.